Olá pessoal, Ezra Velenic da Life Informa. No finalzinho do ano passado, de 2022, a gente publicou aqui referente ao banhado, né? Que é uma ação judicial determinou que cinco casas ali do banhado deveriam ser retiradas porque elas ficam ali em cima do parque delimitado, né? O parque banhado, ou seja, essas casas deveriam ser retiradas. A prefeitura fez uma reunião, fez uma coletiva de imprensa na última semana do ano. E nessa coletiva ela informou que estava em contato, né, com todas as famílias do banhado para fazer uma proposta de 100 mil reais, 110 mil, 115 mil reais no total, para que as pessoas abandonassem o banhado, né? Ou seja, 50 mil seria de imediato, dado de imediato, e os outros 50 mil quando todas as pessoas saíssem do banhado. Acontece que nós publicamos essa matéria. Ouvimos o lado da Defensoria Pública também, que vai recorrer, né? Inclusive ela falou até que foi pega de surpresa, né? No meio do recesso judiciário. E a gente também ouviu o secretário jurídico da Prefeitura. A gente vai colocar ele no finalzinho aqui, mas eu queria que vocês vissem, porque nós não falamos com os moradores do banhado. E agora eu vou mandar para vocês. A gente foi até lá, a gente foi até o banhado e conversar com o seu Davi, que é o morador mais antigo lá do banhado. Há mais de 50 anos que ele mora lá no banhado. Então veja só a declaração dele em relação a essa situação aí da decisão jurídica. Veja só. Primeiramente, boa tarde a todos e a todas. Meu nome é Davi Moraes. Eu resido aqui no Banhado há 58 anos, né? E isso que está acontecendo com nós, para nós está sendo um grande crime pelo poder público. Porque nós residimos aqui, o Banhado, ele existe há muitos e muitos anos, há séculos e anos. Então, o que ele está fazendo com nós é uma coisa muito absurda demais. Porque veja bem, nós já temos as nossas casas, nós já temos as nossas moradias, né? Agora, por que ele vem com essa proposta para nos tirar daqui? Não custa nada ele pegar o dinheiro que ele vai investir, que ele está querendo investir, para nos tirar daqui. Se ele urbanizar aqui o Banhado para nós, e ainda vai sobra dinheiro ainda para ele, para a prefeitura. É só ele pegar, urbanizar para nós aqui, regularizar aqui para nós. Que nós assim mesmo nós ficamos felizes. Porque, veja bem, eu moro aqui há 58 anos, vou para 60 anos, aliás. Eu me criei aqui, tive meus filhos aqui, conheci a minha esposa, que agora faz 6 anos que ela faleceu. Ela faleceu com 70 anos. Quando eu vim para cá, ela já estava aqui no mar, ela nasceu aqui no Baiano. O que nós queremos é regularização fundiária. E saneamento básico, condições melhores de moradia. Mas nós queremos dentro do Baiado, dentro no centro da cidade. Desde o dia 19, quando a gente recebeu a liminar, a gente ficou sabendo dessa liminar, ela foi dada na segunda vara do meio ambiente, lá em São Paulo, no Tribunal de Justiça, e da forma que pela entrevista que o juiz quem deu, da forma que ele disse, parecia que ele desconhecia totalmente a questão do banhado, totalmente. E ainda nos classificou como invasores, que talvez aumentasse a invasão, essas coisas. Ele não sabe que essa lei do parque é de 2012. A gente reside aqui há muito mais tempo que 2012, e só naquela casa lá que eu moro é desde 2007. E conseguiram essa liminar, né? O prefeito, inclusive, pelo jeito que ele falou, ele queria uma liminar que fosse maior, que abrangesse mais casas. Mas a delimitação do parque é essa que a justiça deu. E a gente, por morar antes da lei do parque, né, pela lei que a gente sabe que existe, a gente teria direito também de morar dentro do parque, já que a gente antecede a lei. E a lei não pode ser retroativa para nos punir. A gente já recebeu muito mal, a gente ficou muito preocupado. Essa notícia chegou antes do Natal, do Ano Novo, então a gente passou o Natal, o Ano Novo muito preocupado. No dia 23 de dezembro, a gente fez uma assembleia, a gente inclusive votou com os moradores, teve uma ata dessa assembleia. A gente rejeita a proposta da prefeitura. A gente sabe que foram quatro pessoas lá na prefeitura e não sabemos se elas já aderiram ou não. Inclusive, chegou informações que eles nem teriam aderido ao pacote. Na verdade, foram para saber como funcionava e aí não tem uma resposta se eles aderiram ou não. A gente hoje tem cerca de mais de 450 famílias, né? A prefeitura fala em 297, mas a prefeitura não inclui os filhos dos cadastrados. O último cadastro foi em 2014. Quem tinha 15, 16, 14 anos, hoje tem muito mais.
E tem família, não vai morar mais com os pais. O pai e a mãe têm um terreno, então ele faz um adendo ali naquele terreno. E há anos que a gente vem lutando para que a prefeitura cadastre e reconheça os filhos dos cadastrados, porque eles também são cria do banhado. Mas que, infelizmente, a prefeitura não quer discutir nada disso. E aí essas pessoas acabam que fica defasado essa contagem. Mas que eles são cria daqui, são filhos dos cadastrados, mas que não parece não ter direito. Se a mãe ou o pai aceita, o filho vai ficar sem onde morar. E a decisão é muito clara. O pedido, na verdade, que nós fizemos ao Tribunal de Justiça foi no sentido de que o Parque Municipal do Banhado, no parque, na área delimitada, na lei lá de 2012, que delimita a área do Parque Municipal do Banhado, não pode existir nenhuma residência. Isso está na lei, é uma sequência legislativa que está toda determinada, e o tribunal assim acatou. Ele diz que existe uma ocupação maior, que é todo o banhado, mas que ali, na área do parque, não pode haver a ocupação. Então, ele determina a imediata remoção dessas famílias e dessas residências. Dessa forma, imediata remoção dessas famílias, dessa mesma forma, a prefeitura ainda vai fazer uma tratativa, vai fazer uma proposta para essas famílias ainda. Sim, o imediato ele não explica como proceder. Não se pode ir no dia seguinte, por exemplo, amanhã, e proceder uma remoção arbitrária e que acaba sendo dolorosa. O prefeito falou. Eu acho que ele foi muito feliz na decisão, no sentido de preservar as pessoas. Uma organização que seja exemplar e muito rápida, a gente conseguiria ir em uma semana. Uma semana é pós-Natal, véspera do Réveillon. Então, o que o prefeito, pensando nas pessoas que lá residem, as pessoas de bem, vamos aguardar as festas. Enquanto isso, a gente prepara as equipes, porque são várias. Equipes que precisam trabalhar, né? A Secretaria de Proteção das Pessoas, a SASC, do Antero, Ambiental, o Jurídico, todo mundo, Minoro, a gente prepara neste período e vai informando a Justiça do passo a passo do que vai ser feito, para que aí então, com calma e com adequação, a gente consiga proceder, se for o caso, após o dia 20, à remoção dessas famílias.